Eu digo, como foi que fizeram com que eu diga? Diga, por que é essa? Está-me grava? Não, diga só. O meu homem chegou como foi? Não, o homem chegou lá em casa, aí bateu o pau. Aí eu saí. Aí eu disse, boa tarde, ele disse, boa tarde. Aí ele disse, aqui é a casa do seu Chico Gomes, eu disse aí. Ele disse, porque ele mandou eu vir aqui para fazer a limpeza da casa. Eu disse, não, o senhor está enganado, foi meu tio dele que mora lá perto do... É meu tio dele. Ele disse, não, seu Chico Gomes eu sei, não é o que mora perto do mercado, eu sei. Ele disse, não, foi seu Chico... Que vendia cal, não era? Que vendia cal. Aí ele disse, não, foi seu Chico Gomes mesmo. Ele disse que a casa dele era entre a igreja Nossa Senhora de Fátima e o Diocesano. Aí... Eu disse, não, faz pouco tempo que ele limpou a casa. Aí o menino começou a chorar, fui pegar o menino. Aí quando saí, ele disse, dono, que foi isso desse dessa criança? Eu disse, não sei. Ele já nasceu doente, já bati campina, já fui consultando ele, mas não tem jeito. Aí disse, dona, eu vou ensinar um remédio a ele, a senhora garante fazer, do jeito que eu mandar. Eu disse, garanto. Aí ele disse, a senhora começa a fazer, mas braba. Eu disse, com isso. Mas a senhora disse que ele ficou insistindo um pouco aí. A senhora faz mesmo, foi? Foi, sim, aí ele disse, a senhora, fazer o remédio do seu filho. Eu vou ensinar o remédio. A senhora garante fazer do jeito que eu mandar. Eu disse, garanto. Aí ele disse, pois se a senhora fizer, eu um dia quero me encontrar com a senhora e a senhora dizer que seu filho ficou curado. Para mim, a senhora tinha dito disse também, disse que ele tinha dito também, um dia a senhora vai saber quem eu sou, não foi? Foi. Não, ele disse que um dia eu ia me encontrar com ele e ia dizer que seu filho estava curado. Não, isso foi assim. Aí eu saí comigo, aí ele disse, eu disse, tu que é? Ele disse, eu vou fazer uma braba. A senhora faz o cozimento. Aí o banho que der nele seja com aquela água e deixe enxugar por ela mesma. E todo dia deu um chazinho, manhã e à tarde. Aí eu fiz do jeito que ele disse. Fazia o cozimento, tava o banheiro, aí botava numa vasilha de vez em quando passava um algodão molhado no corpo dele. Quando foi com 7 dias ele ficou. De mim, de mim, né, mãe? Só de dele, mas não era de mim, né? Mas não é você mesmo? É. Aí ele disse... Quando foi com 7 dias? Quando foi com 7 dias, ele começou a melhorar. Começou a limpar os pezinhos, na ponta dos dedos. Aí foi limpando, o último que limpou foi a sobrancelha, até hoje. Que eu tenho a marca. E os cotovelos, lembra? Lembro. Os cotovelos dele eram feridos, de tanto ele coçava. O meu, mãe. Eu já dei o dedo como fosse... De Gilberto. Aí. Ficou essa marca aqui, hein? Aqui, ó. Gilberto, você visse. Se você visse, Gilberto. Se você visse, olha. O primeiro ficou o corpo todo lá, rachado, duro. Aí depois começou a sair os escamas. Era do jeito que escama de peixe. Passava o remédio de manhã, passava como óleo. E tava todo, e quando era tarde, tava todo nascendo de novo. Foi Jesus, não foi, mãe? Foi Jesus. Isso daí eu não tenho nem dúvida que foi Jesus. Mãe do céu tava lá nesse tal, mãe? Tava, mãe do céu. Aí quando ele disse que um dia eu ia me encontrar com ele pra eu dizer a ele que você tem que ficar de bom. Aí eu entrei, disse, cheguei assim na porta, bem pertinho. Aí disse, mãe, o homem me ensinou um remédio tão fácil a fazer uma braba. Quando voltei que procurei o homem, tinha sumido até hoje. E só tinha minha casa, eu arrudei para um lado para outro, não tinha ninguém. Aí Francisco, quando chegou, eu disse, Francisco, você mandou um homem para fazer a limpeza da casa? Aí ele disse, que conversa é essa? Eu já limpei a casa faz nem um mês. Aí eu disse, pois ele insistiu, que era você. Ele disse, eu mesmo não. Ele ensinou até o remédio para Gilberto. Aí Francisco disse, o que foi? Eu disse, a fazer uma braba. Quando foi noite, ele já trouxe uma vassoura. Comecei a fazer nesse dia. Você é Jesus. Jesus agora vai me curar, se Deus quiser. Deus quiser.
chegando em São José dos Pinhais. Sua pele era tão ressecada, Gilberto, que isso daqui era ressecada, um caixãozinho. Como era? Sua pele era toda ressecada, muito ressecada. Ô Gilberto, o povo plantaram, plantaram? Tem gente que plantou, né? Plantou. Mas pouca gente, viu mãe? Isso tá ali tão limpo, tudo cortado, é o quê, hein? É de Geraldo Cordeiro. Quem é aquele? Você conhece? Hein? Quem conhece aquele? Quem, mãe? Aquele que vai ali. Conheço. Quem é? Menino Inácio. Neném tem terra, né, daqui também? Não. Tem não? Ele não. Fala com você? Fala. Olha, Luiz. Oi. Oi. Aí, o Maninha? Mané, o filho do Mané tem um menino, né? Ele casou com Cíntia ou não? É só João. Hein, Beto? Ele casou com Cíntia. O filho do Mané. Não é o nome dele? É. Alex. Alex casou ou não com Cíntia ou é só João? Vamos passar lá em Torim com ele. Quer passar agora? Hein? Quer passar o carro? Não é isso da lava-roupa, não? Pois é. Pode julgar. Não, a gente vai lá contar isso. Para eles irem embora, deixar ou não deixar. Ô, nego! Que bom! Ei, sabe quem Beto viu essa semana? Começou essa semana? Hein? Deixa eu filmar até chegar na igreja. Ah, pô, não vou mais ver, não. Qual a mulher que morava aqui? Como era o nome dela? É Lourdes? É Raimunda. Sabe quem Beto conversou com ela? Na internet. Eu converso assim com ela também. É mesmo? Conheci com o filho dela. Com ela não conheci, mas já tem ela. Você tá assim, hein? É? Ô, mãe, igreja de São José. Se benze, mãe.